Bem, olha para ali. Pessoal, nós vamos meio-dia à casa de férias. Meio-dia. Aquela mala é minha, comida com fartura e aquela é a mala da Joana. Chega para meio-dia. Não sei. Eu acho que vamos de férias é para o Algarve outra vez, caminho. Não entendo como é que temos tanta coisa. Pessoal, nós só vamos meio-dia à casa de férias, só vamos lá tipo chilar um bocadinho na piscina e levamos estas malas todas. Parece que vamos para o Algarve, mas agora siga, vamos ter até à casa de férias. Let's go! E bem, malta, já estamos aqui na casa de férias e eu tive que esperar um bocadinho, aguardar um bocado, porquê? Porque a malta ainda estava toda a dormir. Mas agora já temos aqui quem? Vamos aqui, cameraman Cláudio, vamos aqui. Vamos lá, vamos lá. Temos aqui o nosso puto Wesley, mais conhecido por Bjorn, né? É mais ou menos isso, pior. Temos aqui o nosso puto Wesley. Temos ali as meninas a apanhar sol e a apanhar sombra também. Joaninhas e Eduarda. E temos aqui, olha, a Joana também já está ali a apanhar sol, já pensa que é maior. Quer ficar morena porque diz, ah, e tal, fui para o Algarve, não morenei, a minha barriga ainda está branca. Pronto, já está ali a apanhar sol. Vamos embora. E o que é que nós viemos fazer aqui à casa de férias? Como muitos de vocês sabem, eu só vim aqui hoje, eu e a Joana, porque depois, pronto, não temos disponibilidade para continuar na casa de férias. Mas depois, o que é que nós vamos fazer? Eu trouxe um jogo aqui para a malta que se chama Biribol. E vocês perguntam-se, o que é Biribol? E eu também não quero revelar muito já no início e depois vou tratar tudo direitinho para a malta que ainda está a dormir. Pensar assim, fosse, o que é que está ali na piscina? O jogo é na piscina, é um jogo que no Brasil já existe. Existem campeonatos e tudo disso, para vocês terem noção. Mesmo uma cena como deve ser. E eu vou preparar tudo para vocês, também para vocês verem. E se vocês quiserem, é um jogo que vocês podem fazer em casa, assim numa casa de férias, com amigos, com os pais. É um jogo que dá perfeitamente. Como é óbvio, não vamos fazer uma cena totalmente legal, mas vamos fazer uma cena para brincar aqui com a malta. E agora também vou aproveitar um bocadinho a casa de férias, aproveitar para ver se moreno. Esta barriga, que ela está branca, não entendo. Esta barriga não morena, dê por onde der, não morena. E é isso. Por isso, siga, vamos tratar de encher o nosso joguinho de biribol. Let's go! Este vídeo conta com o apoio do Solver. Malta, vocês não avancem, eu sei que muitos de vocês avançam, mas eu tenho uma coisinha nova para vos dizer. A Solver está com uma nova campanha que se chama Apostasses. Porquê? Porque agora, nesta nova campanha, vocês têm Bet 10, Get 10. E o que é isso? Se tu, na tua primeira aposta, fizeres uma aposta de 10€, recebes 10€. Como o nome diz, Bet 10, Get 10. Por isso, essa é a nova campanha do Solver. O resto das campanhas também estão ativas, menos a aposta Winx. Por isso, se tu fizeres o registro com o código Inácio, tens direito a 100 jogadas grátis no Casino Online, exatamente igual. Tens também o teu primeiro depósito com 100% do valor em bónus até 500€ e agora tens esta nova situação do Bet 10, Get 10. Por isso, não sei o que é que estás à espera de usar o código Inácio na Solverde. É só vantagens, não te esqueças que tens de ter mais de 18 anos e a Solverde é 100% legal cá em Portugal e joga com moderação, já sabes. E agora siga que eu tenho que dar um mergulho na piscina. Let's go! Boa noite! Boa noite! Malta, foi aqui que nasceu o Boa Noite. Foi nesta casa, meu puto. Nós apanhámos um cagaço, mano. Pessoal, eu agora vou ter que explicar a história do Boa Noite, que foi nesta casa, que nós já viemos a esta casa, e era, sei lá, pá, aí, quê? 3 da manhã? Pá, 3 da manhã. Tipo, do nada, pá, nós temos que confessar, estávamos a fazer um bocadinho de barulho, e veio ali um homem à entrada e disse: Boa noite! Mas tipo, um Boa Noite assim, bué awkward. E nós? Hã? Não parecia nenhum de nós, a sua noite. Não parecia tipo de ninguém. E o gajo vira-se, boa noite. E nós, é a polícia, para avisar que estávamos a fazer bué barulho. E nós dissemos logo, pronto, está aí a polícia, estamos lixados, estamos a fazer muito barulho, acabou. Fomos lá fora, não é? Eu acho que até foi o Wall Speed, foi lá fora, teve coragem para ir lá e disse, boa noite, o que é que precisa? E vem o homenzinho a dizer, olha, desculpe, eu gostava de ter um autógrafo, é que o meu filho acompanha-vos a todos. E nós, what the fuck, nós cheios de medo de ser a polícia e era simplesmente um homenzinho a pedir um autógrafo para o filho. Mas, ó, malta, tens de confessar que borramos muito a cueca, mano. E desde então o Boa Noite ficou sempre presente nas nossas vidas. Boa noite. Boa noite. Malta, vou já preparar isto aqui, que isto ainda vai demorar um bocadinho a encher.
Bem cheiro. Trouxe esta maquineta que tinha lá para casa. Vamos a ver se isto funciona. Eu acho que funciona. Porque encher isto à boca era impossível, não dava. E vamos encher isto, depois vamos meter ali na piscina e depois eu vou convidar a malta, não é? Depois do almoço, para irmos jogar. Eu estava a pensar fazermos tipo um 3x3, 4x4, dependendo, porque eu também nem sei tipo, se isto é muito grande ou não. E depois fazia aí um joguinho para vocês verem o que é então biribol, que não passa, é simplesmente de voleibol dentro da piscina, basicamente é isso. Só que tem um nome giro que é o biribol. E agora, vou preparar para encher isto. Eu acho que isto não deve ser grande. Parece. Ah, isto não é grande. Ok. Acho que deve dar um 3x3. Capaz de dar. Não é grande. Yeah. 3x3, 4x4 acho que não vai resultar muito bem. Agora, vamos ver se esta maquineta funciona. Se não funcionar, encher isto à boca é impossível. Não dá. Não dá. Simplesmente vim para a casa de feiras para não fazer nada. Só para apanhar banhos de sol. Pegar isto aqui. Ok. Momento da verdade. Primeiro. Ué! Ah, pois é! Está a funcionar. Funciona. Vamos ver se isto começa a encher. Está a encher. Já está a encher. Está a encher. Pessoal, esqueçam que isto nunca na vida à boca dava para encher. Ainda bem que eu tinha aquela maquinazinha, porque senão estávamos aqui horas e horas e horas e isto não enchia. Agora vamos meter a rede, vamos ver como é que é isto. Pensava sinceramente que isto ia ser um bocadinho maior, mas... Mas acho que me enganei. Metemos um em cima, o outro assim aqui em baixo e acho que vai ficar bem. Vamos ver o resultado final aqui um bocado. Pessoal, este é o resultado quase final, porque depois ainda falta meter os saquinhos com as pedras, mas pá, eu acho que para o preço está do aço. Aqui ainda se mexe um bocado, com está um bocadinho de vento. Mas depois ali na piscina com os pesos e não sei o que a fazer força, eu acho que isto vai ficar fixe para nós fazermos um joguinho de biribol. Agora vou buscar ali umas pedras, vou roubar ali umas pedras para meter nestes saquinhos, que é depois isto que segura a rede ali à piscina, e vou meter na água e vamos ver como é que isto fica. Vou roubar aqui umas pedras. Isto depois vai ser reposto, ok? Depois vai ser aqui reposto. Vamos então experimentar meter isto na água para ver como é que isto fica. Não sei se vai ficar muito bem, mas há tantas tipo... Olha, vamos entrar na água, não vai? Este é o momento. Baleia branca. Ah, isto... Está a queimar a boia. Que quente! Caraças! Olha lá. Para largar a âncora? É, larga a âncora! Está do aço! Hã? Está do aço! Malta, este é então o resultado final. Acho que está fixe para jogarmos. Vamos jogar aí 2 contra 2 ou 3 contra 3. Depois eu vou fazer as equipas. Vou ver quem é que quer vir para a piscina levar uma coça de biribol, porque eu vou jogar, este jogo eu tenho que jogar. Eu e a malta vamos experimentar agora um bocadinho, depois vamos comer e depois vou ver se a malta realmente quer vir jogar ou não. E agora vou aproveitar um bocadinho. Pessoal, já estivemos ali a experimentar. O malta é muito fraco jogador, não é malta? Yeah. És horrível. E agora vou comer aqui grande pizza que a Joana fez. Vai ser o nosso almoço. Eu não tenho muita fome, contem jabardei para caraças. Pá, tenho que confessar. E eu estive a pensar, e a malta aderiu, e vamos fazer tipo um mini campeonato de biribol. Vai ser 8 jogadores, fazemos duas duplas, um contra os outros, e depois vai haver uma final, vai ver quem é que vai ser o vencedor. Pode ser que tenha prémio, se o pessoal aderir bem, pode ser que haja aí um prémio para de 20 euritos, é fixe. Agora vou comer a nossa. Quero ver esse vídeo. Queres ver? Quero. Está bem. 20 não digo, mas 15, que é o que eu tenho na carteira. Podes mandar por onde eu tenho.
E bem, malta, já estamos aqui todos reunidos. Estes são que os foste? Participantes. Eu também vou participar. Flávio Nogueira, Bruno Mota, António, Wesley, Catarina, Laudex, Diogo e Diogo. Okay? E então o que é que vamos fazer? Agora vamos fazer as duplas e isto vamos fazer duas duplas, uma contra a outra, depois outras duplas, uma contra a outra e depois a final. E no final, pronto, vai haver um prémio, porque aqui o pessoal exigir prémio de jogo e tudo mais. O final, eu tenho na carteira 15 paus, é 15 paus e depois dividem. Eu disse, pronto, dividem? Dividem, entre a dupla. Ah, entre a dupla. Imagina, tu e o Wesley, 7,5€ cada um. Opa, você ainda é pobre, você ainda é pobre. Agora, vamos fazer as equipas, vamos fazer com 1 e 2. Ok? Vocês têm que fazer 1 ou 2 e depois eu decido as equipas. É o calhar calhou? É. Ok? Prepara? 1 e 2. Ok? Os uns vêm para aqui. Olha, ok, ficou fixe. Agora vocês fazem 1 e 2 para ver que. Outra vez, não vou ver? 1 e 2. Ok? Isto é. Ai não? Fiquei sozinho. Ficaste sozinho outra vez? Tem que ficar dois iguais. 1 e 2. Ok? Ah. Uma dupla. António e Cláudio. Outra dupla. Bruno Mota e Catarina. E agora somos nós. 1 e 2. Ok? Batata. Diogos Batata. Contra Wesley e Flávia. Estas são as duplas, vamos então fazer o jogo. É muito simples, pessoal. As regras são simples, é as regras do voleibol. Cada equipa tem 3 toques, pode dar 3 toques. E se a bola bater fora do campo, neste caso da piscina, é fora. Se bater na piscina, é fora. É as regras normais do voleibol. Só que neste caso chama-se biribol por ser dentro d'água. É a única diferença. Por isso, siga e vamos ver quem é que vai ser a dupla vencedora. Espero que seja eu e aqui o meu puto frigideiras. Frigideiras, estava a ver. Nunca me esqueço. A ganhar isto foi eu assim, só dou 7,5€, fico 7,5€ já compensa um bocadinho. Já não tens tão de Bora lá, siga. Pessoal, muito simples, vocês têm... Depois ali vou dar a bolinha, vocês têm que fazer até os 11 pontos, ok? Eu vou ficar a fazer de árbitro, se a bola bater aqui, é considerado fora, se bater na água é considerado ponto, ok? Tem que fazer 11 pontos, podem dar 3 toques cada dupla e é isso, e é jogar voleibol. Okay. 3 toques no máximo, ok? Estão prontos? Bora lá, jogo! Lá pessoal, o jogo! Ah, já ficou melhor! Fora! É bom, é fora, porque tipo... Ainda bem que eu estou fora, senão eu não sei lá! Imaginem, vocês têm que andar mais ou menos pela linha disto, é mais ou menos, ok? 1-0! É para esmagá-los. Se for fizer um morto com o pé, posso dar com o pé. É como tu quiseres. Pronto, está assim. Conta ponto para o António e para o Cláudio. Ponto? Claro. Esquece, já sou melhor. 3-0. Sim, está 3-0. Fora, conta ponto. Claro. É 2? É 3? Primeiro disseste que estava no contorno. Ok. Então 2-0, bora lá. 3-0. Boa bola, mas não conta pontos. Não conta. É ponto bolso, exatamente. Foi fora. Exatamente, se não podias mandar ali para o fundo e era ponto. 5-0, bora! Aí tu? Bora! E aí, Tom! Não vale agredir o árbitro! Eu sou o primeiro! Fosse! 5-1! Sim, são vocês! Fora! 5-2! É lá, já se joga e tudo bem! Ganda ponte! Era grande ponte! Era! Não foi! Foi fora! Bateu na parte de fora! Mas era grande ponte! Foi fora! 6! Troca de campo! Basta só servir? E perdemos! Bora! Olha, este campo está bem estranho, mano! Está bem esmagado! Ali. Bora! Por isso é que há troca de campo! Fora! 7-2! Quantos anos é que jogaste biribol? O jogo está há cerca de dois minutos. Dois minutos, mano? Que craque, mano! Ganda ponto, mano! Que ganda ponto! Fora! Já está 8 ou 9? Está 9-2, não é? Bora! Fora! Foi fora! É ponto teu!
Não, é, não há regras oficiais. Vem, dá caga. Vem! É lá! Ah! Era lindo esse ponto, era lindo! Foi a melhor jogada, foi a melhor jogada! Foi a melhor jogada, sem dúvida! Esta já deu pica! Esta foi top, foi top! 9-4, bora! Bora! Vá, último ponto! Match point! Fora! Fora! 9-6, não, 10-6, desculpem. É algum dia, mas... 10-7. Cláudio, estás a dar muitos pontos a eles. Estás a dar muitos pontos a eles. É muita força. É muita força. Bora, 10-7. Acabar assim? Acabar assim, meu! É assim! Nossa! É assim que eu ainda toco aqui! Que grande ponto de costas, meu! Ah, pois é! Xiii! Equipa, a primeira equipa vencedora, António e Cláudio. Pá, vocês jogaram bem. Jogaram bem para a primeira vez, jogaram bem. Obrigado, bom jogo, bom jogo. Bom jogo. Oh, fair play. Gosto. Estão a fazer bom jogo porque ganharam. Catarina! Se tivessem perdido, não estavam a fazer bom jogo. Bruno, sabes que jogas muito, mano. Sou bom jogador. Olha, esta última de costas foi linda, mano. Foi linda. Quero ver o replay, mano. Isso foi muito. Malta, agora é a nossa dupla. Eu e o Frigideiras contra a Flávio e o Wesley. Eles já estão ali a treinar, pensam que vão ganhar, mas não vão ganhar. Uma puta Frigideiras, só tens que dar aquela frigideira, dá. É isso! Só tens de dar essa! Só tens de dar essa! Ok? Bora lá! Bom jogo aos nossos adversários e vamos ver quem é que ganha! Estão prontos? Bora lá! Maputo, ficas atrás para orientar, eu fico aqui à frente só para matar! É tu, Diogo! Vamos! Um zero! Um zero! Vê se é bom! Isso aqui é a vida e bom! Isso aqui é a vida e bom! Fora! 2-0! Continua a servir, estás a servir muito bem! Alô, servir que serve! Bora! Fora! Voltou. Fora! Voltou. Fora! Até aqui, Flávio! Até aqui! Voltou. Vamos! What's up? Não! Podes dar dois toques, mas é tu um, ele outro e tu outro. Não pode ser dois toques. 5-0. Isto está muito fácil, pessoal. Está muito fácil. Meu menino! Ia fora, meu menino! 5-1. É isso, é para os adversários. Descansarem. Isto é tudo táticas de jogo que nós temos entre um e outro. É, exatamente. Bora! Bora! Não estava. No replay vamos ver, mas pronto. Vai, pronto. Bora, foda. Merda. 5-3 ou 5-2? 5-3. Vamos abafar. Ah, não pode dar! Ah, 6-4. Aqui foi. Opa! Com jeitinho, vai ganhar. É, ganha juízo. Olha lá. Que é isso? Eu vou perder! Quanto é que está? 7-6. Vamos lá que os campeões estão à espera, vou jogar. 6. Bora! Bora! Agora!
Agora é fora! Agora é fora, nem manham! 7-7! O que eu acho? Fora? Não sei! É fora, mano! Agora é fora! Olha que eu dou pausa no vídeo para ver, que eu acho que olha que damos! Eu acho que não foi! 7-7! 7-7! E olha! 8-7! Vem, Diogo! Igual, igual, meu puto! Fora! Fora! Fora. Problems are solving. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage. I'm going through something. Pode vir, pode vir, pode vir. Vir o resto, pode vir o resto. Tá bora. Vamos agora fazer a final para ver quem é que ganha os 15 euros. O António está. Bora! Bora, bora! Bora! Ele só quer ganhar 15 paus do homem. Bora lá. Como é a final, decidimos entre nós usar uma bola profissional de biribol que compram nos chineses por 2 euros, ok? E quem é que vai servir? Pedra, papel, tesoura, para ver quem é que serve. Pedra, papel, tesoura. Bora. Siga, bom jogo. Um zero! Vamos! Ah, isto passou. Passou por lá. Um zero! Passou por lá. Olha para o jogo. Olha lá. Dura, mano, isto não acontecia, mano. 5-3, mano. Ai, 5-4. Vai! 5-5, meu! Caraças, velho! Dá-lhe, pô! Vamos! 5-5! Fora! Porto, não, fora! Eu acho que foi fora! Eu acho que foi fora! Dizer a verdade, eu estava tenho olhinho. Fora, estava fora, por isso 7-6. Bem fora. Bem fora, bem vamos fora. Continuar. Não 7-6. É assim, bem fora. 7-6. Ou não? Quanto? Agora é mano. 8-8. Jesus! Mas está a seguir já, nem sabia. Vamos! Eu sabia, mano! Eu estava a jogar ainda! 9-8! Bora! Volta, caralho! Não! Agora é o último ponto, caralho! 10-8! É o último ponto! É tudo ou nada! Match point! Olha, beija a bola, beija isso! Dá-lhe, caralho! Está cheio, está cheio! Vamos! Bom jogo! Eu estava a esperar que ele fizesse esta leva! Mas eu vou aqui para fora! O Cláudio e o António foram então
os campeões do primeiro torneio internacional intercontinental de Biribol foram os vencedores e agora vamos ter que ir buscar ali o prémio para dar aos verdadeiros vencedores. Estiveram muito bem. Kills, pau! Mano, foi um jogo fantástico. Eu adorei. Simplesmente. Ok? Bora lá, siga. E eu vou fazer uma contribuição, mano. O que eu receber da minha parte vai ficar para o Cláudio, para ele pagar. Antes de mais, parabéns aos vencedores. Os campeões, muito obrigado. Tiveram um prazer muito participar neste torneio. Quando quiseres convidar para um próximo, cá estarei. Cá estaremos. Cá estaremos. Eu vou dar a nota maior ao Cláudio, porque acho que ele tem um rap, não é? Para comprar. Olha! Está quase. 5 euros para a ajuda também. Vamos ao Cláudio, também ao Cláudio. É, sim. Cláudio. Pá, beija ou faz o que quiseres, pá, foram os grandes vencedores. Agora nós vamos continuar a aproveitar aqui mais um bocadinho a casa, depois vou-vos mostrar aí mais um bocadinho, mas o torneio foi fixe e acho que a malta curtiu o primeiro torneio de biribol em Portugal. Let's go! Flávia, quero desforra. Obrigada. Quero desforra, Flávia. Não foi justo. Tu escolheste só imagens que já sabias. Olha, eu escolhi para aí 10 ou 11, sim. Escolham daqui 5. Ou 6. Mas compraste os árbitros? Estás a cumprimentá-los? Não, cumprimentei com uma cena aceita, de respeito. De respeito. Aceita que perdeste. Está bem. E bem pessoal, nós estávamos ali a gravar um videozinho para a Flávia, depois passam lá no canal da Flávia, está muito, muito engraçado. Pá, como vocês viram, eu acho que não foi muito justo, porque eu e a Joana perdemos e já sabem que eu levo isto mesmo à sério. Ainda por cima com aquele casal maravilha, não é? Mas pronto, vamos continuar aqui a curtir. A malta já está ali toda, acho bom realizar qualquer cena, fazer aí qualquer cena, depois vejam, já sabem. E pronto, é basicamente isso que nós andámos a fazer, gravar vídeos, criar conteúdo para vocês e aproveitar um bocadinho. Para mim vai ser mesmo pouquinho, que só vim aqui um dia, mas estou a tentar aproveitar ao máximo. E pronto, espero que vocês estejam a curtir este vídeo, que eu acho que está muito, muito engraçado para já. E vamos continuar aí o nosso dia. Let's go! Eia bem! Está fixe? Jesus, vocês não estão bem a perceber a qualidade de serviço que está aqui, meu. Oh, não sabia que também era chefe. Para além de empreendedor acima da média. Oh, Diogo, ele ganha-te nos hambúrgueres. Ele ganha-te. Jesus, sintam, a sério, sintam a... Oi, obrigado. Olha a qualidade de serviço. Carol, tu assim estás consolada com um homem destes? Fico feliz. Jesus, meu, que aspecto, ansioso para comer isto, meu. O pessoal já está tudo aqui a comer, meu Deus. Meu puto Wesley, mais uma vez obrigadão, puto. Jesus, vejam este hambúrguer, meu. Que coisa boa. Pessoal, bom apetite. Novamente em casa, o nosso dia já acabou. Pá, foi muito fixe estar lá com a malta. Infelizmente não foi como nos outros anos, em que ficamos tipo uma semana com eles. Este ano não deu mesmo, porque também calhou em ser a semana em que os pais da Joana fazem anos. Tipo, sim, os dois fazem anos basicamente na mesma semana. É basicamente... O meu primo fez 18 anos. O também. Primo da Aldama fez 18 anos, ou seja, temos 3 festas de anos na semana em que eles vão estar, por isso esse foi também um dos motivos para não irmos. Mas foi fixe passar lá o dia com a malta toda, foi mesmo muito, muito fixe. E eles adoraram o jogo do biribol, porque depois de acabar a gravação do jogo, eles ficaram lá a jogar na mesma e acho que foi mesmo um jogo muito fixe para nós estarmos ali a jogar. Vocês já sabem, se quiserem experimentar, isso que é mesmo muito fixe. E pronto, acho que vou dar assim por concluído mais um vídeo. E neste vídeo, eu estava tão entusiasmado para começar o vídeo, que nem sequer fiz intro. Eu só depois, tipo, a meia que me lembrei, ui, não fiz intro. Estava mesmo com aquela cena de, uou, quero ir jogar, quero estar aqui com o pessoal, não sei o quê. Esqueci-me, mas pronto. Por isso, vocês já sabem o que é que têm que fazer. Ativar o sininho, seguir-me nas redes sociais e subscrever o canal. Tamo juntos e let's go, vemos num próximo vídeo. Isto foram as nossas mini férias na casa de férias. Tamo juntos e let's go, posso fazer bem.